52, Fone 3, 24, 22, 39, e o título. O campeão do meu jogo, Júlio. Já tratou da equipe da associação da posição que não vai saber qual é o número da camisa? Mas está tentando tomar a luta da luta dessa vida. Muito uma pegada aqui, viu? Lateral Netinho, passa o número 2, agora o massagista Pedro de Drama. Por enquanto, os resultados. Aqui é na casa, agora a casa vai para a grande final com esse resultado. E se for para a final, joga o último jogo da decisão em casa, amigo. Que privilégio que o Aragaças vai ter, hein, Júlio? É.